Vem comigo autorizar as centres. Cuidado com a outra. Você precisa de mais alguma coisa? Preciso inventar a escrita. Ok, 很好. Ok, isso é bom. Muito bom o trabalho em equipe, assim, ó. Gosto demais, né, galera? Oh, my God. Is that what I mean? I am dead. Então, lá fora. On player. Make a normal player. On player. Eu não os vi. Ele está morto. Esta é a nossa porta selada. Nossa porta está fechada. Ele está morto. Esse, vamos empacotar esse sumiço. Está tudo aqui. Ele não levou nada. Nosso caixa foi coberto por ele, e depois coberto por ele, ele era este. Ele está coberto aqui. Ele vai voltar armado novamente. Não prendemos. Dê para mim. Aikotar. Ok. Vou ligar a sentry gun. Achei. Autorize aqui. Yep. Autorize novamente. Eu limpei todas as autorizações. Ok, espere por mim. Por favor, autorize rapidamente que já vou ligá-la. Você precisa de mais alguma coisa? Preciso inventar a escrita. Ele está voltando. Vejo roupas. Ele. Ele voltou. Direita. Localização S. Infelizmente. Oh, vou cantar aula. Ora, eu vejo isso. Não o vejo mais. Não está renderizando para mim. Eu vou até a base. Você possui as janelas? Estou sem sangue. Preciso de sangue. Eu vou até a base buscar seringa para nós. Pá. Oito. Não, janela eu crafto lá. Tô levando o workbench para isso. Precisar fazer seringa? Tem os materiais aqui no baú. Fantástico.
No momento, eu não estou mais vendo o nosso inimigo. Será que ele foi embora? Caramba, ele foi embora. Todos os explosivos e sacola estouraram. Que alegria. Essa base é uma base Zerg. A gente chama de Zerg Clan. Oh. Ela tem uma capa de proteção e dentro dessa base ela vai ter um metal blindado, uma base fácil de raidar. O problema é somente as Sentry Guns. Ok. Vai ficar noite, vai ser um problema. Ah, 对, 快晚上了. Assim, é quase noite. Entregando? Ok. Tá. Eu acho que vou ter que buscar os rockets de rápida velocidade na nossa base para não gastar rocket normal nessas Sentry Guns. Ui, delícia! Tinha ficado rocket aí, gostei. Rápida de rápida. Não, gostei, gostei. Vai dar, vai dar. Ok. Ok. Cantarolar. Agora estão desligadas, vou tentar correr. Oh, não pelo meu povo. Consegui entrar. Ele foi morto pelo ato dela. Vou esperar, vou esperar. Vou cortar o equipamento daquele homem. Bom. Olá a todos. Estamos quase no loot principal. Como se diz isso? Encontrei muito, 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 o tradutor muito não entende. Loot aqui. Há duas entidades lá fora, e eu quero pegar o corpo. Encontrei o armário! Uhul! Ok, nice. Oh. Bom. Quebrei o armário da base. Oh, 你进去了. Na, 我要先去捡外面有两个尸体. 我先去捡. 刚刚, oh, você entra. 他们被 Opos 杀死. Okay, então eu vou cortar dois corpos lá fora primeiro. Ok, só que pode foram ir. Mortos por Apo. Já estamos seguros. Ok, Kuchira, mano. Posso ir até lá.
Cuidado com as sentries acima de nós. Elas ligam e desligam. Oh my god. Meu Deus. Muitas molas. Essas molas temos que levar todas elas. Dar. Fiz um caminho para sair da base. Eu trouxe quase todos os loots bons aqui para a base. Vem comigo autorizar as sentries. Cuidado com a outra. Sim, essa. Irmão mais velho. Oh, help me. Lá o já, lá o já. Vou dar hora. Tá. Vamos na base ver se tem mais loot. Muita gasolina. Com o inventário cheio. É, tá brabo as jogatinas, Fred. Ainda bem que nós raidamos esses caras, porque eles iam raidar nós. Mas a gente não achou loot de raid dessa base ainda. Mas pelo menos a gasolina falimos deles. What? Como você morreu? Eu estava aí e não tomei nem um tiro. Soldado. Desportivo. Lá hoje, Jama. Você pode me puxar. Lá hoje, Jama. Você pode me puxar. Caso contrário, terei que esperar o tempo do saco de dormir. Estou vendo um baú por baixo dessa porta. Vou tentar quebrar mais essa porta. Workbench. Uou! Olha esse baú da direita. Cantarolar. Tem comida no, na geladeira. Você vê que essa porta tem um convés do meio. Não vi. Olhe para isso. Sim, vai ter muito loot essa aí. Essa porta, ter... esse laminado. Eu vou tentar fazer mais loots para quebrar essa porta. What? Cuidado, vou lançar os rockets. Ok. Direita. Aí teve counter, teve... Atrasou um monte de coisa. Você está com escada? Oh my god! Oh my god! Uau, o canto inferior direito, ha. Não. Altura externa. Eu acho que não era necessário gastar mais loot aqui. Oh. Podemos guardar para raidar outra base amanhã. Ok. Você pode guardar o seu loot na base. Essas C4s é muito bom guardar na sua base.